Seiya, você viu meu rosto? Sabe o que me guia? Eu não gosto de lutar contra mulheres. Round 1. Lutem! Agora já chegou. Pode falar. Esse veneno não é brincadeira. Toma isso. Agora já chegou. Pode falar. Game, game copo. Esse veneno não é brincadeira. Ainda não terminou. Pega. Esse veneno não é brincadeira. Esse veneno não é brincadeira. Round 2. Lutem. As garras do trovão da cobra. Venha! Cobra! Nocaute! Subestime! Vencedor! Eu lhe disse, eu vou derrotar Seiya.